Kawaii, Minister, 2 minutes. Kawaii, feliz noche. Minister, está yendo para Hulanda? Sí, correcto. Okay, no. Contar un poco de tu viaje, 2 minutos, algo chiquito. No, nós estamos acompanhando o Minister Glambert Cruz. Nós temos uma reunião de webs na Hulanda, reunião para projeto que nós queremos desenvolver na Ruba. Nós estamos trabalhando na riba de Seroia para San Nicolas. Sabe que um dia uma companhia grande que nós estamos visitando para o papo over de Seroia para San Nicolas. Um viaje largo, algum dia? Não, eu estou indo para o meu back de Biaha na capa. Tu vai ter uma festa para o senhor Aditeista, o senhor Wever de Vita? Não te evita. Não te evita. Não, não. Okay. Eu ia de uma festa, não te evita. Então vai para a reunião de Jewebs e te biara muito bem back. Danke. Mas te danke. Thank you. Bom viagem.